vídeo aqui da Hudson quebrada. Quebrou a bichinha. Né? Infelizmente, ela danificou, né, por causa da sua potência. Ela danificou aqui, mas já vou mostrar para vocês. Mas antes de mostrar, quero pedir para vocês deixar aquele like e se inscrever no canal, que ajuda bastante. Comentar o que está achando dos vídeos, sugestão de vídeo, isso tudo ajuda. Pô, ajuda a gente a crescer aí, tá? Compartilha o vídeo aí nas redes sociais, pode ficar à vontade. Mostra para os amigos, né? Ajuda bastante, bastante. Pois é, mas voltando aqui a Hudson aqui. Ah, não esquece de ativar o sininho. Porque se você não ativar o sininho, o YouTube não te avisa quando a gente colocar vídeo novo aqui. E aí a gente vai colocando vídeo e você vai ficando por fora, beleza? Voltando ao assunto aqui que ela quebrou dois parafusos aqui na base superior, de cima. Lógico, se é superior é de cima, né? Aqui, ó. Esses dois aqui, ó. E esse aqui, ó, quebrou bem rente com o cano e esse aqui quebrou lá mais profundo. O que que acontece? Essa chapinha aqui, ela vem parafusada aqui. Se você observar aqui, você vai conseguir ver onde é o local dos parafusos, tá vendo? Ela vem parafusada aqui. O que que ela é? Ela é tipo um encosto aqui no trilho de 11 aqui para a luneta ou red dot não recuar na hora do tiro, chegar só até ela. Tá vendo? E aí o que acontece aqui é que ela não, os parafusos não suportou, torou. Pode observar aí que ele torou, ele não cortou, não quebrou, ele torou fora. Parece que foi uma lixadeira. Tanto que o tranco dessa carabina é forte. O red dot também está meio danificado. Vou achar o bicho aqui. Meu red dot aqui, ó. Pode observar bem aqui no pezinho dele aqui dos dois, nas duas extremidades aqui, que tá bem, bem estragado. Entendeu? E é isso aí, né? Eu vou estar na próxima semana agora, segunda-feira, agora, eu já estarei levando ela lá na autorizada da Hudson aqui em Goiânia, para ver o que, que é que eles vão fazer. Mas creio eu que vai ser coisa rápida. Igual aqui, eu olhando aqui, eu acho que é uma coisa simples. Dava muito bem para levar num torno, pedir para ele furar com a broca bem fina em cima do parafuso e tá sacando esse parafuso aqui e colocando outro. Mas como ela tá na garantia ainda, só vai vencer em setembro, creio eu, a garantia dela, eu vou levar na assistência, porque eu não sei como que é ela por dentro. Eu nunca tive o prazer de saber dela desmontada. Então eu não sei até onde vem o pistão de nitro dela. E se caso ele for bem nesse local aqui, que bem possível ser por causa do gatilho, mais ou menos alinhado aqui, e a broca encostar no pistão de nitro, furar ele, aí a carabina já era. Aí vai ter que trocar o pistão, aí trocou, não é a mesma coisa, não é original mais, possivelmente já não fica a mesma coisa. Beleza? Eu vou estar levando ela, então, essa semana agora na assistência, e assim que eu tiver novidades, eu mando para vocês aí o respaldo. Se foi bem atendido, se não foi, se foi rápido, não foi, se eles fizeram, colocar dificuldade para atender ou atenderam prontamente, porque tem garantia que você leva, geralmente as pessoas ficam meio enchendo o saco para pegar o serviço para resolver. E já tem outros que já são excelentes. Então, e assim que eu tá tendo um resultado sobre isso aí, eu vou estar voltando aqui e vou estar colocando um vídeo mostrando o resultado e o nome da assistência boa ou ruim a qual eu levei ela. Beleza? Um abraço a todos aí, voltando a lembrar, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho que é importante e vamos que vamos!